Olha os peixinhos aí, eu acho que é paulistinha. Parece ser o paulistinha. Mas não é não. Mano de peixe miudinho. Essa água quentinha e azulzinha, com areia no fundo. E vai ela embora. Esse é o rio Formiga também. Turma tomando banho, água azulzinha, parece piscina. E eu vim aqui com o Luiz, vereador de São Félix do Tocantins. É esse cabra aí, ó. Gente muito fina. Agora eu vou tomar um banho. Meu primo lá de São Félix, ele é de lá. Ah, é? É o homem do posto. Ah, ele é o dono do posto. Não, ele trabalha. Trabalha no posto. É muito hora. É, né? Olha eu aqui na Cachoeira da Formiga, fazendo um selfie de filmagem. Olha que beleza. Olha aí, olhando. Agora eu vou dar um mergulhinho, né? Ninguém é de terra. Vou me banhar aí. Olha eu aqui. Será que eu filmo você nadando aí? Já tá filmando, tá? Pode nadar à vontade. Eu sou o guia. Essa briga é feia. Mas é bonito isso aqui. Isso aqui cansa também.
E agora uma luzinha pra quem tá filmando também. Essa água é impressionante. É bom demais. A água aqui é quentinha, cansa também nadar contra a maré. Já já vamos ver o fundo dessa piscina, dessa cachoeira. Pode ficar à vontade. A água aqui é igual a piscina, totalmente transparente e azulada. Um espetáculo a minha cachoeira aqui. Eu e o vereador Luiz. Olha aqui. Tem mutuca aqui, hein? Que loucura. Olha a filha da puta. Liga ela. Mutuca.
Mutuca também se alimentando de mim. Ah, mutuca. Lado. Ó. Vamos aí na Cachoeira de Formiga, uma arvorinha. Dá pouco, Amor, vai lá. Aonde que é a quando eu Não, respeita. Não posso te empurrar, mas eu não posso jogar. Não, você não mergulhar de jeito, Não, ele só quer que eu Formigão, vai lá perto da cachoeira lá, Formigão. Domingo, tu pega eu aí. Oi, uma vez tem a chance de deixar apoiar a câmera. Eu não sei nadar. Vai, Oi.